Peraí, Blessing. Eu te amo. Peraí, Blessing, poxa. Que é esse? Credo, tia, que horror. Você vai ficar filmando esses negócios. Um cupinzinho. Carinha, careta feia dele. São as coisas que tem dentro do cupim. Cara, dele tá de cabeça pra baixo. Essa é uma traça toda lascada. Não traça não, cupim.
É, copinha. Acabou pra tu. Esse não vai mais detonar a casa.